não mostrou nada. Não tinha nada? Sei! Hã? Tá dando um salve, Zé. Quem conhece o Deus que eu conheço? Sabe que Ele é dono do poder. A majestade é sua casa, a glória é seu endereço. Ah, 2:30 da manhã já. Só Ele tem a decisão e faz o que quiser fazer. Nunca houve engano em sua face, nem a injustiça em seu olhar. Parabéns pra você. Seu caráter não duvida nem